pode glorificar o nome do Senhor, então vocês pulem, fiquem à vontade, que não é outro lugar a não ser a casa do nosso Deus, amém? Aleluia, glória a Deus. Chamar meus dançarinos ali que vai me ajudar aqui em nome de Jesus. Aleluia. Esse louvor, ele fala 3 orações. Você vai primeiro cantar o seu irmão, ele é contigo onde você estiver. Ele é abrigo, Deus provedor, nada faltará para a sua vida. Então você vai fazer uma declaração primeiro para o seu irmão, depois você vai fazer uma declaração para Deus, e na última, você vai fazer bem assim pro diabo. Lá, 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 lá. Mas você vai fazer bem alto pro diabo escutar e falar assim, caramba, esse povo aqui é doido mesmo por Jesus. Amém? Aleluia. Vamos lá, em nome de Jesus de novo. Aleluia. Onde você estiver,
Deus aqui, 2 Samuel capítulo 8, capítulo 23, versículo 8. São estes os nomes dos valentes de Davi: Josebe, Basepete, filho de Taquimone, o principal de 3. Este brandiu a sua lança contra 800 e os feriu de uma vez. Depois dele, Eleazar, filho de Dodô, filho de Aoi, entre os 3 valentes que estavam com Davi, quando desafiaram os filisteus ali reunidos para a peleja, quando já se haviam retirado os filhos de Israel. Então se levantou e feriu os filisteus, até lhe cansar a mão e ficar pegada a espada. Naquele dia o Senhor efetuou grande livramento, e o povo voltou para onde Eleazar estava somente para tomar os despojos. Depois dele, Samar, filho de Agé, o Ararita, quando os filisteus se juntaram em Leí, onde havia um pedaço de terra cheio de lentilhas, e o povo fugia diante dos filisteus. Pôs-se Samar no meio daquele terreno e o defendeu,
e feriu os filisteus, e o Senhor efetuou grande livramento. Também 3 dos 30 cabeças desceram, e no tempo de cega foram ter com Davi a caverna de Adulão, e uma tropa de filisteus se acampara no vale dos Refaíns. Davi estava na fortaleza e a guarnição dos filisteus em Belém. Suspirou Davi e disse: que me dera beber da água do poço, que estava junto ao poço, à porta de Belém. Então, aqueles 3 valentes romperam pelo acampamento dos filisteus e tiraram água do poço, junto à porta de Belém. Tomaram-na e a levaram a Davi. E não a quis beber, porém derramou como libação ao Senhor. E disse: longe de mim, ó Senhor, fazer tal coisa. Beberia eu o sangue dos homens, que lá foram com perigo de sua vida, de maneira que não quis beber. São essas as coisas que fizeram os 3 valentes de Davi. Curva a tua cabeça em nome de Jesus. Senhor, eu quero te louvar pela tua palavra nessa noite. Quero te agradecer no nome de Jesus por este tempo que tu preparaste para que nós estivéssemos aqui reunidos neste culto de confraternização, ó Pai. Ah, Senhor, em que a tua igreja se reúne para celebrar a alegria, a comunhão, Deus amado, para comermos juntos. Oh Deus, muito obrigado pela vida de cada irmão que se propôs estar aqui, aqueles que não chegaram ainda, que tu possas estar trazendo. Eu coloco esta palavra diante de ti, ó Pai, neste momento. Eu creio, Deus amado, Senhor, que o alimento principal, o prato principal é a tua palavra. Por isso, não posso deixar de falar a tua palavra nesta noite. Espírito Santo, que através deste breve sermão, ó Pai, que tu possas estar falando poderosamente com cada vida, em nome de Jesus. Amém? Daqui a pouco nós vamos continuar cantando, vamos cantar em volta da fogueira. Os nossos dançarinos também vão continuar dançando. Mas presta só um minutinho na palavra que o Senhor fala conosco nessa noite. Assentai-vos. Procure não conversar com a pessoa que está do seu lado. Nós temos o som um pouquinho precário para que a gente possa... Estes homens irmãos, que nós chamamos dos valentes de Davi, são pessoas que foram fundamentais, pessoas que foram essenciais no momento difícil da vida de Davi. Eu sempre costumo dizer que você só conhece a lealdade, você só conhece a amizade, você só conhece o companheirismo de uma pessoa no momento difícil da sua vida. É no momento difícil em que muitas vezes a pessoa olha do lado e ele não vê ninguém. E ele enxerga aquela pessoa companheira, aquela pessoa fiel que está do seu lado, né? Quem sabe ali num corredor de um hospital, quem sabe, né, na solidão de um lar, quem sabe, né, no momento difícil da sua vida. E o momento que retrata aqui foi um momento muito difícil da vida de Davi. Davi não foi quem foi à toa, é lógico. Ele foi quem foi, porque ele tinha um coração segundo o coração de Deus. E ter um coração segundo o coração de Deus, não é que dizer que a pessoa não peca, não. Davi cometeu pecados horríveis, que eu e você talvez nunca venhamos cometer. Mas Davi
Davi, quando a Bíblia fala que Davi tinha um coração segundo o coração de Deus, é que Davi mostrava-se sempre arrependimento, ele buscava perdão, ele realmente se arrependia daquilo que ele fazia. E neste momento difícil da sua vida, em que ele está fugindo da fúria, da inveja, de uma maneira implacável, Saul começa a persegui-lo. E ele está fugitivo. E neste tempo de fuga de Davi, alguns homens leais, algumas pessoas num momento difícil da sua vida, né? Porque é lógico, quando ele se tornou rei em todo Israel, vieram muitos amigos. Mas eu creio que Davi, ele valorizou mais os seus amigos que ele conquistou no momento da fuga, no momento que ele era fugitivo. Então a primeira lição que eu aprendo nesse texto aqui, irmãos, é que a verdadeira amizade, né? A verdadeira lealdade, ela não nasce no momento de festa, não. Não nasce no momento de euforia, não. Não nasce no momento em que tudo vai bem. A verdadeira amizade e o companheirismo nasce no momento da tribulação, da angústia, da perseguição. Então a Bíblia faz questão de citar aqui estes homens, porque foram homens leais a Davi. E é sobre eles que eu quero rapidamente falar. É lógico, cada um com a sua característica, cada um com a sua qualidade, cada um contribuiu de alguma maneira, né, com o seu potencial, para que Davi chegasse aonde ele chegou. E eu quero falar aqui 5 verdades. E eu queria que você ficasse com a tua Bíblia aberta. Eu quero falar 5 verdades a respeito da vida destes homens. Primeiro, o versículo 8. Olha que diz o versículo 8. São estes os homens dos valentes de Davi: Josebe, Batsebebe, filho de Taquimone, o principal dos 3. Este brandiu a sua lança contra 800 e feriu de uma vez. A primeira lição que eu aprendo aqui com esse valente de Davi é que nós temos que aprender na nossa vida a lutar por grandes sonhos. 1 contra 800. A Bíblia diz que este homem, né, ele brandiu a sua lança contra 800 e os feriu de uma vez. Parece uma coisa meia irreal, mas eu creio porque está na palavra de Deus. De alguma maneira, né, talvez naquele momento de desespero, ele saiu que nem um touro doido e batendo em todo mundo. Nós temos que aprender na nossa vida a lutar por grandes sonhos. Ele não se contentou de lutar só com um. Então a primeira lição que eu aprendo que este valente de Davi é lutar por grandes coisas, grandes sonhos, grandes realizações. Porque com Deus nós somos maioria absoluta. Tem muitas pessoas que muitas vezes ele fica pensando pequeno. Ah, eu vou para o céu, aqui na terra está tão difícil, é tanta tribulação, eu vou para o céu, né? Se tiver lá um barraquinho lá, um casebre para mim no céu, tá bom. Que é isso, irmão? Lá no céu nós vamos morar em ruas de ouro. E nós temos que lutar enquanto nós estamos aqui na terra por grandes coisas. Nós não podemos ficar pensando pequeno não, irmãos. É lógico.
lógico, não vamos pensar fora da nossa realidade, mas dentro da realidade que o Senhor vai nos concedendo, nós temos que pensar grande sim. Este homem, dentro da sua realidade, dentro da sua necessidade naquele momento, ele tinha que lutar com muitos homens. Por quê, pastor? Porque o exército de Davi ainda é um exército pequeno. Davi ainda não era rei. Aquelas pessoas que seguiam ele eram a ralé, eram pessoas que estavam também fugindo de Saul. E havia uma necessidade daqueles homens lutarem, né? Um tinha que lutar por 10, 10 tinha que lutar por 20, e assim por diante. Havia muitos desafios. Eu quero dizer para você, como igreja, nós estamos aqui na maioria da comunidade evangélica Guerreiros do Rei. Nós temos desafios também, irmãos, e nós temos que lutar pelos nossos sonhos. Nós não podemos nunca pensar que já está bom. Eu sempre digo que o bom, ele é inimigo implacável do melhor. E eu creio que Deus quer nos dar o melhor. Nós não somos os valentes de Davi, nós somos o valente hoje do Senhor Jesus. E a nossa luta agora não é nós contra a carne e o sangue. Diz a palavra de Deus em Efésios capítulo 6, versículo 10, que a nossa luta agora é contra potestades e principados. Estou ficando com calor. Tá brilhando ali, viu? A nossa luta é contra principados e potestades, irmãos. Há tempos difíceis. Então nós temos que orar mais, nós temos que buscar mais a Deus, nós temos que consagrar mais a nossa vida. Nós não podemos ter mais aquela mentalidade, né? Adorando que não, vamos aumentar o nosso tempo de oração, vamos gastar mais tempo com Deus. Em agosto nós vamos começar o nosso jejum, né? Nossa igreja vai estar fazendo, a nossa denominação vai estar fazendo esse jejum. Os irmãos estão me ouvindo? Vai estar fazendo esse jejum. É um jejum de 40 dias. Eu estou anunciando aqui, nós fizemos a nossa reunião de pastores, e nós vamos ficar 40 dias sem ver televisão, amém? Amém! Imagine quantas orações não vão ser feitas, quantos gigantes não vão ser derrotados nesses 40 dias. Glória a Deus. Eu creio que neste momento o diabo já está preocupado. Então, queridos, vamos aprender a lutar por grandes sonhos. Deus tem muito para nos dar. Uma segunda coisa que eu aprendo aqui com os gigantes de Davi está no versículo 9 e 10. Com os valentes de Davi. Depois Eleazar, filho de Dodô, filho de Aoi, entre os valentes, acompanhe na tua Bíblia, que estavam com Davi, quando desafiaram os filisteus ali reunidos com a peleja, quando já se havia retirado os filhos de Israel, ele se levantou e feriu os filisteus até lhe cansar e ficar pegada a espada. Naquele dia o Senhor efetuou grande livramento e o povo voltou para onde Eleazar estava somente para tomar os despojos. Ele lutou tanto que a espada ficou pegada nas suas mãos, sabe? Eu chamo isso de determinação. Ele estava determinado a lutar, a vencer os inimigos. Aleluia. Tem gente
fácil. Para ser valente do Senhor Jesus, nós precisamos ter determinação. A Bíblia diz que aquele que pega a mão no arado e olha para trás, ele não é apto para o reino de Deus. Tem uma santa determinação. Esses homens pegaram com a espada e saíam lutando. Lutaram tanto que a espada ficou apegada nas suas mãos. Se é que você tem orado o suficiente para o teu joelho fazer um calinho aí, meu irmão? Hã? Ou você é daquele que dobra um pouquinho o joelho? Opa! Hã? Que determinação que você tem para orar pelo Brasil? Que determinação que você tem para orar por aquelas pessoas que não conhecem Jesus? Que determinação que você tem tido para orar por aqueles que estão ali na Cracolândia? Que determinação que você tem tido para orar por esta onda de violência? Aonde eu vou, onde eu estava em São Paulo, disse que tinha toque de recolher. Todo lugar tem toque de recolher agora do PCC. O que você tem feito por isso? Que determinação que você tem tido? Hã? Esses homens eram determinados. Eles estavam determinados a vencer o inimigo. Você está determinado a quê? Aonde você quer chegar na tua vida espiritual? Hã? Eu aprendo uma terceira coisa que esses homens também, versículo 11 e 12. Depois dele, Samar, filho de Agé, o Ararita, quando os filisteus se juntaram em Lei, onde havia um pedaço de terra cheio de lentilhas, e o povo fugia diante dos filisteus, pôs-se Samar no meio daquele terreno e o defendeu, e feriu os filisteus, e o Senhor efetuou grande livramento. Aprenda a defender aquilo que Deus lhe deu. Quer ser valente de Davi? Quer ser valente do Senhor Jesus? Ele defendeu aquele campo de lentilha. Tem gente que defende time de futebol, defende partido político, mas não defende coisas importantes que Deus tem colocado na sua mão. Ele não defende. Aprenda a defender aquilo que Deus te colocou. Deus colocou uma família na tua mão. Defenda. Deus te deu um emprego. Defenda teu emprego, meu irmão. Deus te deu os dons. Deus te deu talento. Defenda o seu talento dos ataques do diabo. Defenda a tua família dos dardos inflamados do diabo. Defenda. Pastor, como que eu posso defender? Está lá em Efésios capítulo 6, versículo 10 de novo. Revestimos de toda a armadura de Deus. Tem gente que o mundo está caindo, né? Ele não sabe que hora que a filha está chegando em casa, o filho fica direto trancado no banheiro e ele está assim preocupado. O que vai acontecer? O que será que vai acontecer na novela hoje, hein? Esta é a preocupação dele. Como será que o meu time está na tabela? Esta é a preocupação dele. Aprenda a defender aquilo que Deus te deu. Aquilo que Deus colocou na tua mão, defenda em nome de Jesus. Aleluia. Defenda o nome de Jesus também. Não estou falando que você tem que ficar brigando aí por causa de religião, não, irmãos.
Mas tem gente que fala, vem um testemunha de Jeová na casa dele, fala um monte de coisa, que Jesus não é Deus, e ele fica, é verdade, e ele fica em dúvida ainda, que dúvida que eu estou. Vai se converter, meu irmão, vai ler Bíblia, vai se encher da palavra para você chegar para o testemunha de Jeová, né? É logicamente com amor e com mansidão, e fala para ele, não, Jesus Cristo é Deus, porque ao terceiro dia ele ressuscitou, veio para que os céus não recebeu, mas a todos aqueles que receberam Deus podem ser feitos filhos de Deus. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Jesus Cristo é Deus. Defenda o nome de Jesus. Tem gente que o testemunho de Jeová vai na casa dele, fala, e ele fica ainda com dúvida ainda. Então nós temos que nos encher da palavra, irmãos, para defender aquilo que é nosso. Eu aprendo uma quarta coisa com esses valentes de Davi. Versículo do 13 ao 16 diz assim, olha que diz o versículo 13, e também 3 dos 30 cabeças desceram no tempo da cega, foram ter com Davi a caverna de Adulão, e uma tropa de filisteus se acampara no vale de Refaíns. Davi estava na fortaleza, e a guarnição dos filisteus em Belém. Suspirou Davi e disse, quem me dera beber da água do poço que estava junto à porta de Belém? Então aqueles 3 homens romperam pelo acampamento dos filisteus. Olha que coisa que fizeram. Eles amavam tanto Davi, irmãos, que quando Davi estava na caverna de Adulão, Davi pensou assim, quem me dera beber da água lá de Belém? Aqueles homens saíram, romperam pelo arraial dos filisteus e foram pegar água para Davi. Você sabe o que eu aprendo com isso? Eu aprendo o seguinte, você quer ser um valente do Deus vivo, faça mais do que lhe pedem. Aleluia. Faça mais do que lhe pedem. Você trabalha na tua vida profissional? Não faça o básico não, faça mais do que lhe pede, seja um funcionário exemplar. Se é marido, né? Não faça o básico não, faça mais. A esposa não precisa mandar lavar uma louça de vez em quando não, vai e faça isto. Se é filho, não deixe o papai mandar fazer as coisas não, faça espontaneamente, faça mais do que lhe pedem. Você é servo do Deus Altíssimo, né? Jesus, a palavra de Deus nos diz, irmãos, que quando você fizer tudo o que o seu Senhor mandar, você vai ser o quê? Servo inútil. Eu sempre digo, eu sou auxiliar de inútil, porque eu não fiz ainda tudo que o Senhor me mandou fazer. Eu sou auxiliar de inútil, porque eu não fiz tudo ainda. Nós vivemos uma época, irmãos, de muitos títulos. Hoje nós temos patriarcas até hoje no meio evangélico, mas eu nunca vi ninguém com o título de servo, de auxiliar, de servo inútil, auxiliar de inútil. E na verdade é isso que nós somos. Você está trabalhando na igreja, você está fazendo a obra de Deus, não faça o básico não, faça mais do que lhe pedem. Aleluia. Davi não pediu para que aqueles homens rompessem pelo arraial dos filisteus e fossem buscar água para eles, não. Eles amavam tanto Davi, que quando Davi quis beber água, eu creio que eles fizeram uma reunião rápida lá, e saíram rompendo pelo arraial dos filisteus. Que coisa linda, que dedicação, irmãos, que dedicação. Glória a Deus. Hoje o nosso Davi representa o Senhor Jesus. Você tem feito aquilo que o Senhor Jesus tem te pedido? Tem gente que vai levando a vida espiritual na barriga.
der, eu vou na igreja. Se não der, não vou. Faça mais o que lhe pedem. Glória a Deus. Porque a Bíblia diz que depois que você fizer tudo o que pediu, você vai ser servo inútil ainda. Em último lugar, e essa lição eu aprendo com o próprio Davi, que foi o valente dos valentes. Olha que coisa linda que Davi fez. No versículo 16, a parte B. E tiraram água do poço junto à porta de Belém, e tomaram-na, e levaram a Davi. E ele não quis beber, porém derramou como libação ao Senhor. A última coisa que eu aprendo, dê o melhor para Jesus. Aleluia. Aquela água, quando chegou nas mãos de Davi, Davi pensou o seguinte: eu não vou beber desta água, porque esta água é fruto do sacrifício. Esses homens correram risco de vida para trazer essa água para mim, e ele derramou diante do Senhor. Que coisa linda! Glória a Deus. Aleluia. Aprenda a dar o melhor da tua vida para Jesus. Aleluia. O melhor do nosso tempo, o melhor das nossas finanças, o melhor das nossas energias, o melhor da nossa vida, para o Senhor Jesus. Aleluia. É por isso que Davi tinha um coração segundo o coração de Deus, você está entendendo? Que vontade de beber essa água, mas ele derramou diante do Senhor. Que coisa linda. O que você tem dado para Jesus? Hã? Tem gente que dá o resto. Ele passa o dia todo, ele não ora, ele fica vendo televisão, ele até tarde, até noite, né? Ele vê televisão, ele vê na internet, ele vê uma coisa, ele fala uma coisa. Quando está no final do dia, aí ele vai cambaleando, né? Ele faz aquela oração, vapt-vupt. Começa a oração, com o pé fora da cama, no amém, já está debaixo das cobertas já. Jesus merece isso? Hã? A leitura diária da Bíblia dele, irmão, você me desculpa se você estiver na tua casa, me desculpa. Mas eu sou totalmente contra a caixinha de promessa, que é para crente preguiçoso. Ele vai tirando o versículo, ele não lê a Bíblia. Ele vai tirando o versículo. Se sai um versículo ruim, o sangue de Jesus tem poder, ele põe de volta. Nós temos que nos alimentar, queridos, ó. Deixa quem estiver chegando chegar. Vamos prestar atenção aqui, ó. Nós temos que alimentar na fonte, na palavra, né? Comece a ler a Bíblia lá em Gênesis, vai até Apocalipse. Se alimente na fonte. Não fica vivendo de petisco, não. Sabe por quê? Eu sou contra a caixinha de promessa, porque caixinha de promessa traz texto fora de contexto. O que quer dizer, pastor? Um texto que costuma ter na caixinha de promessa: resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Aí a pessoa vê, eu vou tão poderoso, só resistir, né? Mas não é. Mas ele não vê o que vê antes, porque a caixinha de promessa não tem o antes, não tem o contexto, não tem o versículo antes. E qual que é o versículo antes desse texto? Sujeitai-vos, pois, a Deus. Aí sim você vai poder resistir ao diabo e ele fugirá de você. Porque se você não tiver sujeito a Deus, se você não tiver com a tua vida submissa à vontade de Deus, o diabo vai rir da tua cara e vai zombar de você. Amém, Boaz? Então, texto fora de contexto, irmãos, não serve. Você tem que ler o texto, mas precisa ver o que vem antes do texto. Porque o diabo, sim,
né? A palavra de Deus diz: resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Amém. Mas eu preciso sujeitar a minha vida à vontade de Deus. Amém, queridos? Amém. Dê o melhor para Jesus. Vamos ficar em pé. Ele merece o melhor.